Estamos iniciando mais uma edição da Sessão TV Atende. A minha convidada de hoje é a supervisora de cursos da Prefeitura aqui de Andradas, a Dora Rocha. Dora, seja muito bem-vinda à Sessão TV Atende. Obrigada, João. Obrigada aí pela oportunidade, né, da TV Andradas, que sempre nos dá, né, esse apoio na divulgação dos cursos, né, da sessão de cursos da Prefeitura. Nós agradecemos muito. Dora, 2021-2022, como que foi o trabalho da sessão de cursos? Olha, foi intenso, né? Apesar de termos pego aí uma parte da pandemia, né? Nós tivemos muitos atendimentos, tanto em cursos EAD, né? Agora presenciais, né? Foram cursos através do Instituto Federal, do Senar, do Senai, da Fundação, né? Principalmente, a Fundação está com um trabalho bem intensivo em Andradas, né? Muitos cursos gratuitos através da Fundação. E nós tivemos a oportunidade aí de trazer cursos na área de construção civil, imagem pessoal, gastronomia, gestão, foram muitos cursos na área de gestão, informática, na área de saúde também tivemos, turismo e hospitalidade, vestuário, né? Cursos técnicos como logística, qualidade, cafeicultura. E nós tivemos, assim, no total, nesses 2 anos, 78 cursos e um atendimento de 1.775 pessoas. Então, quer dizer, é um número expressivo, né? Pretendemos atender muito mais, né? Então, diante do quadro que nós passamos de pandemia, até que nós tivemos um bom resultado, né? E é importante, né? O curso dá uma qualificação, ele ajuda as pessoas muitas vezes a mudar de profissão ou se qualificar naquela profissão ou até mesmo começar uma coisa nova, né? Sim, João. Esta administração, né, tendo como gestora a senhora Margot Pioli, visa a qualificação das pessoas justamente para fomentar, né, a economia do município, trazer novas empresas, né? Então, tendo pessoas qualificadas dentro do município, a facilidade para trazer essas empresas é muito maior, né? Então, essa é a intenção dessa gestão, né, de qualificar o máximo de pessoas em várias áreas. E a gente percebe a quantidade de parceiros que vocês têm para promover esses cursos, né? Sim, nós trabalhamos aí com o Instituto Federal, com o Senar, com o Senac, com o Senai e a Fundação, que é dentro do nosso município. A Fundação é de Andradas, vocês são parceiros, sempre buscando esses cursos. A importância de ter desse trabalho com a Fundação? Olha, a Fundação é fundamental para nós, né? Inclusive, ela é mantida, né, pela Prefeitura Municipal. E a gente, com ela, a gente consegue trazer muitos cursos gratuitos, né, para a população ou a baixo custo. Então, e a Fundação hoje, ela tem capacidade para trabalhar cursos até 200 horas. Então, são vários cursos, né, dentro dessa carga horária que a gente consegue trazer. E foram muitos cursos nesses 2 anos através da Fundação. Então, foi um trabalho intensivo, foi um trabalho legal e nós estamos muito felizes com o resultado. Para 2023? Olha, nós temos aí cursos em andamento, que é o técnico de cafeicultura, né, que já tem 1 ano, né, esse é mais 1 ano dele, técnico em administração pelo Instituto Federal, esses 2 são pelo Instituto Federal. Nós estamos com a elétrica predial, que teve início aí a semana passada, e é uma parceria Fundação Cides Moscone e a Líder Elétrica Hidráulica, que só foi possível, né, oferecer gratuitamente, porque essa empresa, ela está fornecendo os materiais. Então, a Fundação, ela consegue pagar o instrutor e a Líder Elétrica Hidráulica mantém os materiais para o curso. Então, está tendo essa possibilidade de sair gratuito. E nós aproveitamos para agradecer, né? Costura industrial, também, Fundação e Prefeitura. Nós temos salão, né, a sala de costura, que fica ali na Irineu Trevisan. E nós estamos lá com... Estaremos atendendo, no total, 12 turmas. Né? Nesse ano de 2023, iniciamos já com 2 turmas. Então, ainda temos, encerrando em breve, teremos mais 10 turmas de costura industrial gratuitamente, oferecido pela Prefeitura Municipal, com máquinas industriais aí de primeira linha. Né? E a gente, com isso, vai estar levando mais profissionais, né, para as confecções que estão carentes desses profissionais. Então, essa é a intenção da Prefeitura. A fama de Andradas nesse quesito vestuário, ela é muito boa. Pessoas vêm de outros municípios, outros estados, para comprar os produtos de Andradas. E qualificando mão de obra, é uma oportunidade ainda mais para essas pessoas
estarem trabalhando, ou até mesmo montarem seu próprio negócio, né? Sim, com certeza. É um curso que, assim, muito bem-vindo, que a prefeitura, era um sonho já, né, da Margot, e ela conseguiu, que está conseguindo realizar esse sonho, juntamente com a Fundação. Então, a gente está muito feliz com o resultado que nós estamos tendo, os alunos estão contentes, né? Estão aprendendo, estão terminando já essas primeiras turmas, e já temos turmas formadas até junho. Então, assim, tá bombando, vamos dizer assim, né? E tá bem legal. E teremos também, agora iniciando segunda-feira, o Derivados do Leite, que é uma parceria aí com o Senar, né, da Prefeitura com o Senar, e a realização do Sindicato Rural. Então, eles trazem esse curso aí, e muitas pessoas já fizeram, teve uma turma já, e muitas pessoas já estão até, assim, aumentando a renda, né, com isso. Então, aprende a fazer várias coisas do leite, né, queijos, doce de leite, queijo cabaça, então, são várias coisas. E bem interessante o curso. E o Jovem Aprendiz, né, que é a parceria com o Senai, né, Aprendendo as Indústrias, e em breve com a Fundação também. E nós temos o Jovem Feliz através da Fundação. Então, nós atendemos, assim, um número bem expressivo de jovens, graças a Deus, e inserimos no mercado de trabalho. Então, essa é a função aí da Fundação e do Senai no momento. E a previsão aí para 2023, que você me perguntou, né? Teremos aí mais as 10 turmas de costura industrial e também cursos previstos aí na área de imagem pessoal, construção civil, que a gente quer trazer o pedreiro, e a gente quer trazer também nessa parte de mecânica, né, injeção eletrônica, essas coisas. Muitos na área de gestão já estão programados, saúde, turismo, hospitalidade. Então tem muito vários bacana. Cursos para vir para 2023. E vários públicos. E vários públicos. O que a pessoa precisa para fazer um curso desse, Dora? Olha, depende do requisito do curso. Tem pessoas que é acima de 16 anos, tem alguns cursos que é acima de 16 anos, outros acima de 18 anos, né? Então, assim, na maioria deles, a gente tenta qualificar pessoas que têm o ensino fundamental completo, né? Então, tem alguns cursos que pegam incompleto. Então, depende do que o curso pede. Né? Só o pessoal ficar atento às divulgações. Isso. E se dirigir lá na sessão de cursos, né? Na rua Professor Chanico, 176, ao lado da Biblioteca Municipal. Ali é o Centro Municipal de Desenvolvimento Profissional. Então, se você tem interesse em se qualificar, né, melhorar seu currículo, né, procura a gente. Sempre vai ter alguma coisa que vai te interessar. Né? E tem um projeto bacana que vocês desenvolvem também, junto aí com a Fundação, que é o capacitando o jovem para ser um agente de turismo da cidade, para conhecer os pontos turísticos, para dar informação. É muito importante para uma cidade que quer ser turística, né? Sim. Esse daí é com os jovens do programa Jovem Feliz, né, que é da Fundação. E a gente trabalha com eles durante um ano o curso de habilidades básicas para o mercado de trabalho. E, juntamente agora, nós colocamos o curso de agente de informações turísticas, visando justamente aí o interesse da prefeitura, né, em qualificar mais pessoas para essa área, já que está, né, aumentando, né, a demanda nesse sentido. E foi um curso muito interessante. Então, os jovens estão atuando. Hoje, inclusive, eles vão estar lá no CAT, atendendo, né, o pessoal que está participando dessa maratona, né, que está vindo aí. Então, eles vão estar recebendo aí os atletas lá. Então, assim, está sendo um trabalho muito bom e a gente acredita que tende aí a melhorar muito, né, no sentido de atendimento do jovem, da valorização dos jovens. E isso é muito importante para a Fundação, que esses jovens, assim, a Fundação tem um olhar muito especial para eles. A Fundação e a administração pública também, né? A prefeita Margot Pioli, ela se interessa muito por esse assunto com relação aos jovens, né? Porque os jovens é o futuro e a gente tem que preparar eles, né? Dora, queria muito agradecer a sua participação, até uma próxima oportunidade, sempre trazendo notícias boas para a população com novos cursos, momento de se aperfeiçoar. Sim, eu agradeço muito a oportunidade, viu? Estamos sempre à disposição. Conversamos hoje na sessão TV Atende com a supervisora de curso da Prefeitura de Andradas, Dora Rocha.